Fala, pessoal, beleza, vou mostrar hoje duas raspagens partindo da guarda X, certo? Vou explicar o que é a guarda X, beleza? Vamos lá, ó. Guarda X aqui, ó, aqui. A gente gosta, usa muito ela partindo da tela riva aqui, ó. Pega o cara aqui fazendo guarda, pega na mão, ó. Ó, dá uma rivazinha aqui, eu faço aqui, ó, da tela riva, eu estico a perna, por baixo, na coxa dele, e a outra entra aqui, ó. Aí fica um X, minhas pernas. Aí daqui eu sempre tenho que manter a pegada na manga, por quê? Essa primeira, ó, vou raspando pra trás. Então, essa mão tem que travar pra não apoiar lá. Então, trava aqui, ó, puxa pra mim, joga ele de lado. Já sobe, essa X, ó, tira de baixo, subo. Aqui eu travo a perna dele pra ele não querer levantar, certo? Aqui, ó. Certo? Essa é a primeira. Vamos ver só pra. Fácil. Entra aqui, pode tudo lá. A gente vai botar a riva profunda essa aqui, né? Aí já vou botar por baixo, fazendo um X, ó. Aí daqui, ó. Toda vez que eu vou pegar na gola também, ó. Aqui, puxa, ó. Aí joga pra lá, ó. Agora eu vou subir. Tem um detalhe importante. Eu seguro a perna, entendeu? É como se levantar, eu perder a raspagem. Aí daqui eu não vai pra passar. Aí a próxima, ó. Mesma coisa. Aqui, bela rifa normal, bela rifa profunda, joguei aqui. Aí eu vou fazer o quê? Acertei pra cá, acertar pro outro lado, mesmo em cima, vou manter essa pegada aqui travada. Aí eu vou na gola aqui, ó. Posso ser nessa ou vai ser mais próxima aqui? Pra ter um apoio. Aí eu puxo ele, ó, e jogo de lado lá, ó. Aí daqui, ó, muitas vezes eu tenho que manter essa pegada pra ele não subir. Aí aperta na mesma coisa, ó. Tiro ali dentro, segurando, pra ele não subir. Já viu? Lavando e ganhando dois pontos, certo? É isso aí, pessoal. Duas raspagens partindo dessa guarda X, que é uma guarda muito boa. Se você tem a perna longa ou o pé grande, é muito bom fazer. Por quê? Você tanto pode raspar para um lado e para o outro, certo? Se vocês quiserem, até no próximo vídeo, eu posso mostrar uma raspagem também para frente e uma para trás, dessa mesma guarda X. Beleza? Então, tamo junto.